eu sempre gostei de música jamaicana. Lembro que assim que eu comecei a aprender a tocar guitarra, tal, eu gostava de Bob Marley, mas para uma pessoa que só tocava guitarra e não tinha como fazer banda disso, para mim era um negócio que eu gostava, mas não tinha como executar, né? E foi através do momento que eu percebi que eu poderia produzir meus álbuns solo, que eu resolvi fazer o meu segundo disco solo, que é o disco chamado Arthur Jolie Apresenta, Jolly Man. A primeira e a segunda, a única diferença é que nos dois primeiros compassos eu vou ficar quieto e o Má também. Vai ficar só baixo e batera. Para mim, essa Jam Lab foi o mais divertido para mim. Por não ser capitão e também por ser o baixista, porque eu não toquei baixo no meu próprio Jam Lab. Faz o solo. Não, faz o solo. Ah. De novo. Vamos lá, né? Faz um solinho só pra gente... Ah, só pra marcar. É, só pra marcar, tá bom, pra ver o que seria. O Jolie mandou pra gente uma guiazinha que ele fez lá, que ele montou tudo sozinho ali e falou, ó, é por aqui, né? Daí hoje que a gente foi realmente lapidando tudo aquilo lá e tem umas ideias e, porra, ficou muito legal. Foi muito divertido, queria... Podia ser todo dia. É, começar o dia como tecladista é difícil, né? Às vezes, você vê, a gente quis usar o ramo, né? Foi, o Dal me ligou para fazer o convite, ah, o que, que você pensa? Ele sempre, né, ele nunca chega aí e fala, não, vamos de ramo, né? Fala, não, se quiser levar o Nord, tá tudo bem, né? Falei, não, vamos fazer um negócio bacana, assim, né? E eu não conhecia a história, assim, que era, ele me mandou um takezinho, né, pelo e-mail. Eu tava viajando, fiquei ouvindo no aeroporto, assim, fiquei super curioso, assim, pra saber o que que ia ser, né, o negócio. Será que fica muito comprido? Esse Não. solinho de guitarra é legal? A faixa de hoje, ela veio da seguinte maneira. Quando eu soube do convite, eu falei, preciso construir alguma coisa. Eu peguei uma das baterias que eu já gravei para esse meu disco novo, com o Bruno Buarque. Abri a sessão só de bateria e comecei a tocar as coisas em cima. Numa levada que eu achei que seria legal para hoje. Quando eu abri a sessão das baterias do Bruno, eram 14. Eu falei, eu vou chutar número 7, eu não sei o que que é. Eu abri a número 7, era essa levada. E é uma levada diferente, porque ela é retinha, né? Ela parece um... Se você ouvir ela sozinha, ela poderia ser um rock and rollzinho, assim. Mais devagar. E aí eu falei, caramba, como é que é? E aí gravei um baixo, aí quando eu comecei a fazer guitarra, eu falei, putz, é um ska, demais. E aí eu sabia, eu tinha vindo no primeiro dia, né? Eu falei, pô, tem ainda a ver com a do Vitor. Então é um estilo que eu sei que ele gosta de mixar. O que eu curti dessa música é que tem uma pegada que eu acho super... é bem difícil chegar nesse andamento que dá para dançar o skiá mesmo, mas na mesma hora dá mais energia do que a gente está acostumado a ouvir dos velhos. Antes ali, eu acho, o burro. Foi bom esse. Mas o desenho tá fechadinho, né? Se for o dub mesmo, a ideia pode, é ser solo, dub e solo. Pode pirar, é. Eu também achei. Não, vamos dar uma ouvida, assim, tomar um café. Pra gente esfriar os ouvidos. Legal, tipo, persinando assim, com certeza. Eu adoro, né? Puta, pra mim. Oi, Nick, pra mim valeu. Pra mim agora eu nem ouvi mais. Depois a gente abriu mais uma série pra fazer
o que tá, vai todo mundo dormir pensando nesse teminha do teclado, né? Mas a gente fez um outro teminha, assim, pro teclado que ficou no fundo. Parece um sequencer, assim, né? Tem uma coisa quase que eletrônica, né? E aí todo mundo começou a se olhar, né? Foi engraçado, assim. Todo mundo se olhou na mesma hora e falou, puta, vamos gravar isso. Ah, para um pouquinho. Boa, para um pouquinho. Guarda isso aí, Mar. Nessa parte faz isso aí. Isso que você acabou de fazer. É. E pode arrancar só. O chefe, capitão. Você não acha que isso seria legal o tempo todo? Capitão! Pode ser. Música toda? Pode ser. Adorei, pica-pau. Pica-pau, a música inteira, então. Agora estou imaginando que, já que a próxima etapa é mixar essa música, eu já estou empolgado porque o Turco é um baterista do primeiro. E esse facilita tudo, facilita a gravação da base. Facilita a gravação dos overdubs, facilita a timbragem, facilita a mix mesmo, porque essa faixa tá linda. Eu acho que vai levar pouco tempo para acertar, mas a gente vai demorar por vontade e timbrar muito. Eu acho que a gente vai curtir muito. Baixo. Kraftwerk. Que base, estéreo. Isso é a única coisa que tu colocar no estéreo. 5-6. É o skank. Esse é solo do Hammond. Mais um solo do Hammond. Tem umas linhas aqui a parte. Daí. Guitarrão. Aqui tem delay curto, delay comprido.